E aí, gurizada, seguinte, de volta aqui pra mais um vídeo na casa do Alien. Hoje temos vlog, vlog, não vlog notícia, é vlog, vlog, vlog. Sacaram a diferença? Vlog notícia é vlog notícia. Este é um vlog genuíno. E vamos para o assunto de hoje, que é o que faz um game marcar a sua vida, cara. É, essa pergunta ela pode ser meio... ela pode ser meio relativa. Muitas coisas podem interferir até esse jogo virar o game da sua vida. Todo mundo tem, eu tô ligado que sim, eu tenho o meu, logo logo vou revelar. E é um jogo que eu tenho certeza que marcou a vida de muitas pessoas também. Então, pra sim, pra chegarmos a uma conclusão, talvez vocês discordem ou não, eu separei 5 itens que talvez façam desse jogo, que é diferente do meu, pode ser igual, não sei, o jogo que marcou a sua vida, gurizada. Qual será esses 5 itens que eu separei humildemente? E eu digo pra vocês, não foi fácil separar. É muito difícil saber, né, quais qualidades que o jogo tem que ter pra ser, né, o jogo da sua vida. Então vamos a elas, então. Observem só e eu espero que vocês entendam o que significa isto. Vamos lá. Muitos desses itens aqui é pura verdade, hein. Vamos lá, vamos lá. E eu botei agora em quinto lugar a jogabilidade. O jogo precisa ter uma jogabilidade boa de jogar. Ninguém quer sofrer com o jogo ali. Nem o jogo que tem uma jogabilidade ruim, péssima, terrível de jogar. Você vai pra cima, ele meio que pula pro lado e não mira direito. Vai ser o jogo da sua vida, jamais. Você vai passar horas de horror ali. Então, definitivamente, jogabilidade é um item que faz... é um dos itens, né? Que faz o jogo te marcar de uma forma muito positiva e com certeza ser o jogo da sua vida, ok? Olha, a jogabilidade é uma coisa muito importante, hein? Eu acho que sim. Gráficos não, jogabilidade sim. Olha bem, vamos lá. Em quarto, o jogo precisa ser do seu gênero favorito. Isso é muito importante, olha, isso é muito importante. Imagine você, você não joga FPS, ok? Mas aquele jogo é legal, você joga, mas ele jamais vai ser o seu jogo favorito. Não tem como, porque não é o seu jogo favorito. Ele precisa ser, o seu jogo precisa ser... daquele estilo que você mais gosta, daquele estilo que você gosta de sentar na cadeira e jogar feliz da vida. Observe o spoiler agora, do meu jogo favorito. Ação e aventura com estilo hack and slash com elementos RPG. Quer casar comigo? Sim, este é o estilo de jogo que eu gosto. Se ter todos esses elementos, faz dele o meu jogo favorito. Oh my god, como eu adoro esse estilo. Meu Deus do céu. E vamos para o terceiro item que faz, né, o jogo ser o nosso predileto e consequentemente vai marcar a nossa vida. Tem que ter um personagem carismático. Agora eu peguei pesado, agora foi longe demais. Tem que ter sim. Imagina, cara, o jogo ser muito bom. O jogo ser foda pra caramba. Meu Deus, jogabilidade demais. Ele é o gênero que você gosta. E o personagem simplesmente ser um bundão, um idiota, um merda, um ninguém, um retardado. Não adianta. Tem que ser foda. O personagem tem que ser marcante pra caramba. Às vezes o jogo nem é tão bom, mas se o personagem for marcante, a sua experiência com o jogo vai ser muito positiva. Você vai sempre lembrar, cara, mano, pô, aquele jogo daquele cara, daquele que tinha aquele personagem, saca? Pô, lembra? Hã? Sempre tem que ter um personagem marcante. Sempre tem que ter. Se o jogo tem um personagem marcante, você consegue entender melhor a história. Com certeza você consegue entender melhor a história, porque tem jogos muito confusos aí. Mas quando tem um personagem desse tipo que eleva o nível do jogo, você consegue com certeza se aprofundar muito mais na história, porque você quer conhecer a história daquele jogo através desse personagem. Por isso que é muito importante o personagem ser marcante, ok? E no segundo lugar, essa sim, novamente eu peguei pesado, por isso que eu botei no segundo lugar. Galera, para o jogo marcar a sua vida, ele precisa ter uma trilha sonora incrível. Observe essa. Esse jogo aí, Top Gear, ele não é o jogo que mais me marcou, mas com certeza é um jogo que, ó, está no meu coração e eu amo ele pra caramba, mas ainda não é ele, calma, ainda não é ele, mas vamos voltar ao assunto. Sim, o jogo precisa ter uma trilha sonora foda, precisa ter algo que te surpreenda até de olho fechado. Você tá jogando e tá escutando aquela musiquinha, meu Deus do céu, que jogo incrível. Ah, um amigo seu tá chegando perto do seu quarto, já escuta, já, ah, eu sei que jogo você tá jogando, esse jogo é foda, sacou?
O jogo tem que ser lembrado também pela trilha sonora, então ele, né, se tiver uma trilha sonora bacana, maneira, ele com certeza vai marcar a sua vida, ok? Oh my god, que massa. Peraí, deixa eu ver. Ah, cara, eu tô jogando. Ah, eu conheço esse jogo só pela trilha sonora, hein? E o primeiro item, eu pensei muito pra botar. Olha, gurizada, eu demorei pra caramba, fiquei raciocinando, pensei. E eu cheguei a uma conclusão, que o primeiro item, ele é subjetivo, você não consegue ver exatamente. O primeiro item é o seguinte, quando você for jogar um jogo que tem uma probabilidade incrível, altíssima, de ser o seu jogo que vai marcar a sua vida, você tem que estar numa época da sua vida muito, assim, vamos dizer, estranha, né? Boa, mas não tão boa assim, ruim mais ou menos, sabe como é que é? Aquela coisa meio broxa, sacou? Aí aparece esse jogo com tudo isso que eu falei e mais isso. Você estava precisando desse jogo, e esse jogo apareceu e fez com que ele marcasse a sua vida. Ele se marcou na sua vida porque ele apareceu no momento certo. Isso é importante, cara. Eu, tipo, eu quero jogar videogame e eu estou afim de jogar videogame, e me aparece esse jogo e, consequentemente, ele vai marcar a sua vida por causa disso. Você está apto a receber o jogo da sua vida, onde você nunca mais vai esquecer, ok? Dito tudo isso, agora eu vou revelar o jogo da minha vida, que ele passou por todos esses 5 itens. Observem. Vamos que rufam os tambores. Zelda Ocarina of Time. My God. Quando eu joguei esse jogo, cara, eu tava com preconceito esse jogo. Não vou mentir pra vocês. O meu primo, eu vi ele jogando, tá? Eu vi ele matando Ganondorf, cara, numa fase onde tem que subir, sabe, umas escadas. Aí você puxa ele com a corrente, cara. E aquilo ali me chamou muita atenção. Eu falei, pá, peraí, cara, esse jogo é maneiro, cara. Esse jogo é maneiro, eu quero jogar. Beleza. Acabou ali. Fiquei naquela vontade de jogar, mas não joguei na hora. Eu tinha um 364, mas não joguei na hora. Fui na locadora, né? E resolvi. Cara, eu vou alugar Zelda Ocarina of Time. E eu tinha uma parceria de videogame que era o meu irmão. A gente sempre jogava junto, aquela coisa toda. E quando eu apareci com a fita, ele ficou muito mordido. Eu falei, cara, eu não acredito que trouxe esse jogo é muito chato, meu Deus, mas o quê? Pasmem, Zelda também é o jogo da vida dele. Sabe por quê? Zelda, ele tem um carisma que só o Zelda tem, cara. Link tem um carisma terrível, muito alto, todo mundo ama ele. Então, por isso, ele marcou a minha vida de uma maneira muito positiva. Gurizada, eu fiquei, eu juro por Deus, vocês vão achar que é mentira minha, eu fiquei 3 meses com a fita. 3 meses. Me perdoe o cara do locador aí, mas eu fiquei 3 meses com a fita. Claro, depois eu devolvi pro cara, né? Meu Deus, paguei uma fortuna. Eu fiz tudo que tinha pra fazer, eu ganhei todos os itens. Eu terminei 100% Zelda Ocarina of Time, porque isso é uma característica do jogo que marca sua vida. Você acaba terminando ele por completo. Eu lembro desse jogo de uma forma muito positiva, cara. Meu Deus do céu, como esse jogo, ele é maneiro. Eu vou falar aqui, vocês vão achar que eu tô mentindo, cara. Mas eu virei Zelda Ocarina of Time 63 vezes. Eu juro por Deus, 63 vezes. 6 e um 3. 63 vezes. É o jogo que eu mais terminei na minha vida. Cara, o Nintendo 64 parecia um pedaço de vulcão ali, mano, de tão quente que ficava, porque eu adorava jogar, cara. O controle do Nintendo 64, ele é muito massa, ele parece uma pistola, você vai comandando aquele analógico lá, é muito diferente, mas é muito maneiro, você se adapta muito rápido. Aí você vai me dizer, cara, Zelda não é hack and slash. Cara, Zelda tem um pouquinho sim de hack and slash, você consegue dar vários combos ali em vários personagens ao mesmo tempo. Tem sim, não vem, tem sim, tem um pouquinho sim, por favor, né? Zelda se encaixa nisso com certeza. Gurizada, acho que vocês entenderam, peguem todos os itens que eu falei e analisem, cara. Com certeza vai estar ali o seu jogo, vai estar ali o jogo que marcou a sua vida. Eu tenho certeza que o jogo que marcou a sua vida passa por esses 5 itens, com certeza. Gráfico não é tudo, sempre lembrando. É, gurizada, vou encerrar o vídeo por aqui. Não esqueçam de comentar, avaliar o vídeo, isso é muito importante. Assine aquele sininho, hein? Assine aquele sininho que tá braba coisa, hein? Então eu vou fechar o vídeo por aqui. Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar aquele like. Não é se inscrever pra receber todos. Atenção do canal. Gostou mesmo? Favorite vídeo, porque isso ajuda muito na divulgação do mesmo. Fica até no canal e até a próxima. Falou! Agora vou jogar um Zeldinha. Mentira, não tenho 364, caramba. Ah!